Thank you.
que tá fazendo comigo? Que beleza, tá aqui brincando. Vem passando a carta, joga pra lá, joga pra cá, segura! Segura bonito, vem pra lá no brinco. É acelerando, segura a massa. Sobe o giro, vem trazendo o corte. Que beleza, joga pra lá, joga pra cá. Parece que vai descontrolado, mas não vai não. Segura, vem pra cima do braço. Vem pra fazer o zero final. A galera inteira vem com ela. Vem pra gente, vem pra fazer o zero agora bonito. Que beleza, vem bonito, vem bonito, vem bonito, vem bonito. Que beleza, que beleza, que beleza. Cadê o grito da galera? Tá borrada, filha! Tá borrada! Meu pai, calma, deixa eu ver. Isso! Rapaz do céu! Trocou a fralda! Ufa! Qual é a sensação, menino? É extraordinário, meu Deus. Vocês são talentosos demais. Muito bem. Bate palma pra cá, lá de Balneário Camboriú. Minha querida, vai lá ter mais show pela frente. Thank you.
você negou. Acabou. Eu levanto, vou pedir a vocês com enorme respeito para ninguém levantar. Show! Agora vai. Agora vai. Vem comigo. Vem comigo. Agora vai. É do Brasil! É do Brasil! É essa galera de pé! Essa galera de pé! De pé, galera! É o campeão mundial! Zona Zeto do Brasil! Ao lado dele, Sérgio Vieira, o Maria! Viva pai. Quem é apaixonado pelas duas rodas! Vem, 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 Boninho! Primeira moto, vem forte, esse garoto lá do Mato Grosso do Sul, andando bonito, vamos aplaudir. Denis Borges, Fulvora! E essa fera que a galera vibrou junto com ele, fugiu com ele, vamos aplaudir. Bruno César, o Curitiba! E lá vem o gigantão, lá vem o pesado, vem que vem, que vem, Boninho! Faz a manobra pra galera, eu quero ver, faz a manobra, faz a manobra, faz a luz, faz a luz! Chegando essa feira, que vem trazendo o pesadão do Velozes, vamos aplaudir Anderson Sanches, o Chico Loco! Não, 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 você, você, agora tem outro, cadê o outro? Deixa eu ver, tem bonito! Olha que maravilha, vem com as almas pra galera, que beleza! Olha que beleza, ó, amigão, não tem truque não, amigão, é do braço, olha que bonito. Olha lá, se fizer a curva em duas rodas, a galera vai fazer barulho, olha aí, galera! Fazendo a curva, com uma das mãos, é de arrepiar, vem trazendo o que é que deu aí, ó. Vamos aplaudir essa fera, galera! Marcelo Pereira, o Zezé! E essa fera que entrou muito, galera, ficou pelo do início ao fim, Luciano Sabino, o pau! Por YouTube vai mostrar isso pra vocês. Nenhum, só eu. Chupa a banda de Zé Ruela.